Série Água da Fonte. Paulo Bassani. O som do tambor. Quero os tambores, quero ouvir o som cadenciado. Quero ouvir a batida forte, o ritmo que enaltece. Quero ouvir o badalo neste couro curtido, que um dia foi vida e agora é ritmo, é som. Alegria no embalo e na folia. Voz, Eunice Storck, poeta de amar.